É o Clube da Burgerminha, pessoal. O seu canal é de conteúdo sobre Burgerman. Pessoal, hoje eu vou estar mexendo nessa Burgerminha preta aqui, ó. Eu vou estar fazendo um teste. Eu vou estar testando uma pistola de... uma pistola térmica de ar quente, né? Porque eu vi muitos vídeos aqui na internet, pessoal, que onde eles fazem teste, né? Onde eles recuperam esse plástico aqui, que no caso é essa aqui, ó. Ela tá toda desbotada, né? Então eu vi muitos vídeos aí na internet testando esse tipo de pistola aqui. E o plástico, mesmo assim, um plástico feio, todo desbotado, ele chega a voltar 100%. Aí eu comprei essa pistolinha e vou estar fazendo o teste aí. Vamos ver o que vai ajudar, né? Eu ouvi falar, pessoal, que tem muitos produtos aí que ajudam bastante, mas... eu quero estar fazendo o teste aí com várias gambiarrinhas aí, né? Coisas que de repente a gente pode ter em casa, né? Ou não. Vamos ver aí como que vai ser o resultado, né? Vou testar ela aí. É isso aí, pessoal. Aqui eu vou estar fazendo praticamente um box, né, com vocês aí. Vou estar abrindo pela primeira vez aqui, ó. Como vocês podem ver, aqui tá com lacre ainda, né? Bom, vamos abrir aí e já testar, sem perder tempo aí. Vamos ver como é que ela é por dentro aí. Lembrando que isso daqui eu tô fazendo o teste pela primeira vez. E eu vou descobrir junto com vocês aí como que vai ser o resultado. Não sei se vai ficar bom ou se vai ficar uma porcaria, né? Vamos ver, de repente, se ficar bom, a gente indica, né? Se não, vamos ver. Aqui, pessoal, ela é 110, 1500 watts, né? Vamos ver como é que ela é por dentro aqui. Eita, caixinha difícil de abrir. Essa vem pra não abrir mesmo. Certo, pessoal. Não vem muita coisa aqui dentro não, é só o manual mesmo aqui. Tem a pistola, não tem mais nada dentro aqui. Isso aí. É, aparentemente bonita, né? Bem leve até, não muito leve, um pouco. Parece que tem duas regulagens aqui. Tem o ligado e o mais forte, e o desligado que é no meio, né? Então, bora testar pra ver como é que vai ser aí. Aqui eu vou estar fazendo um teste numa área pequena aqui, só para ver o resultado mesmo. Ó, aqui tá bem desbotado, tá bem esbranquiçado, né? Então vamos ver aí como vai ficar. Vou ligar aqui antes, né? Tirar esse fiozinho aqui, 110. Puxar a extensão. Aí, bora fazer um teste agora. E aí, pessoal, como que vai ser aqui, hein? Chegou a hora da verdade, hein? Vai funcionar ou não vai? Eu sei que já teve algumas pessoas que falaram aí pela internet que diz que se você esquentar demais, você ou corre o risco de entortar o plástico, ou até ele fica quebradiço, pode fragilizar, mas eu não acredito muito nisso, né? Eu acredito que fazendo com cuidado dá certo, porque senão até aqui, por exemplo, ó, o pessoal de repente não faria até envelopamento, né? Ó, que no caso que ela foi envelopada, depois eu vou estar dando um trato nela aqui também, né? Mas vamos ver pra recuperar aí como que vai ser, né? Eu vou ligar no mínimo aqui, ó. Pra baixo, né? Vamos ver como é que vai ser. Aqui já ligou, chegou a hora da verdade, pessoal. Vamos descobrir junto aqui como é que vai ser, hein? Deixa eu ver se tá esquentando aqui. Agora já tá esquentando. Ah, pessoal, chegou a hora da verdade, vamos lá. Começar por essa área branca aqui. Vai demorar um pouco, vou colocar no máximo pra ver.
right, boy. É, pessoal, aparentemente o negócio funciona mesmo, hein? Deixa eu ver, o plástico, ó, parece que ele não esquenta tanto assim. Porém, parece que o preto volta mesmo, ó. Aqui tá desbotado. Aqui já tá mais pretinho. É, aparentemente, pessoal, aparentemente ele voltou bem. Aqui eu passei um pouquinho na pressa, ó. Mas eu acho que se dá uma caprichada, aqui fica bacana. Eu vou fazer um teste aqui pra ver como é que vai ficar. É, pessoal, parece que o pretinho volta, mas tem só uns cantinhos mesmo que é difícil de alcançar aqui, né? Mas eu acho que com jeitinho dá certo, mas aparentemente tá ficando bom. Vou tentar fazer tudo aqui e ver como fica depois. Pessoal, aparentemente o negócio funciona mesmo, hein? Deu pra ver que ficou muito bom, pessoal. O desbotado realmente saiu mesmo. Eu acredito que agora cuidando com silicone, aí vai preservar bastante, mas já deu pra ver uma baita diferença. Eu sei que ela tá um pouquinho estragadinha aqui. Depois tem algumas pecinhas aqui igual essa quebrada aqui, eu vou estar trocando, mas só do desbotado sair aqui depois que eu passar um silicone, nossa, já melhorou muito. Esse é o lado que eu... Cadê? Esse é o lado aqui que eu dei uma renovada aqui no plástico. E esse é o outro lado, ó. Olha a diferença que fica, ó. Aqui, desbotado, e aqui praticamente, ó. Então ficou bom aqui. Sobre amolecer plástico ou coisas assim, eu não vi muita diferença aqui. Acredito que é só não esquentar bastante a ponto de derreter, lógico, né? Mas só de dar uma aquecida, já praticamente recuperou o plástico. Olha a diferença. Antes e depois. Isso aí, vamos continuar o trabalho aqui e depois mostrar o resultado final aí pra vocês aí.
Pessoal, o negócio fica bom, funciona mesmo, hein? Até que é bacana, pessoal. Gostei muito dessa gambiarrinha aqui. Eu acho que, assim, a minha opinião não prejudica. E realmente, o desbotado sai e o preto até que volta, ó. Ele volta muito bem. Porque, ao contrário daquela ali, pessoal, essa burguinha prata que eu fui inventar de pintar ali no spray. Nossa, pessoal, eu me arrependi amargamente. Porque quando aquele preto do plástico ali começa a desbotar, fica uma porcaria, pessoal. Então, acho que entre pintar e você fazer esse tipo de gambiarra aqui, eu acho que vale muito mais a pena, porque aqui não está prejudicando o plástico, né? Ele não vai esquentar a ponto de derreter, né? Porém, o desbotado some e volta. Então, acredito que tirando o desbotado com essa gambiarrinha aqui e cuidando com silicone, é muito melhor, porque o plástico vai voltar praticamente ao aspecto quase como se fosse novo, né? Eu só acho que um contraponto que eu deveria ter feito aqui, que é óbvio, né? Eu deveria ter pelo menos lavado aqui antes, porque se tiver sujeirinha, ela não vai ficar preto direito, né? Lógico, né? Mas já deu pra ver assim que fez uma baita diferença, né? Ficou muito bom mesmo. Aí eu vou continuar o trampinho aqui, depois eu vou mostrar pra vocês aí como ficou no final, né? Eu vou dar um tratinho aqui com silicone também, mas já melhorou muito, né? Tá muito bom. É isso aí, bora prosseguir com a gambiarra aí.
É isso aí, pessoal. Tivemos um trabalhinho aí, mas deu certo. Aí pra finalizar aqui, ó, eu aquecei o carpete um pouco porque ele sempre tava escapando, né? Aqui deu uma melhoradinha assim, que ficou melhor encaixadinho, né? Então, o meu veredito aí desse aquecedor aí, pessoal, ele até que é bom. Ele não vai melhorar 100%, mas ele já recupera bastante coisa se o plástico de vocês aí estiver bastante feio. Aqui eu vou fazer o último teste, ó. Eu passei aqui, até que ficou assim, ficou bem bonito, recuperou bem, né? Os dois lados aqui, ó, o painel, por exemplo, né? Aqui desse lado de cá melhorou bastante, ficou bem legal. Agora, uma última parte que falta fazer o teste é aqui nesse paralama, ó. O paralama tá muito feio, ó. Em comparação ali, ó, do jeito que tava, ó, tava bem fosco, recuperou. Agora aqui também tá bem cinza, né? Tá bem cinzento. Vamos ver como que vai ficar agora aí, se vai recuperar, né? Mas aí o resultado final é isso daí. Não ficou 100% não, mas eu já tô satisfeito, porque como aqui ela fica no tempo aqui mesmo, né? Então não tem muito o que fazer, né? A outra aqui também fica sofrendo, né? Não tem jeito, mas paciência. Mas já tá um resultado bem satisfatório aí. Agora, bora colocar ela no cantinho aí, fazer o teste, né? Aí o resultado, ó. Não ficou 100%, depois eu vou estar tá dando um talento aí também nesse banco aqui, tá ridículo, né? Tá feio pra caramba. Mas já tá bom, já tá valendo. Já tá outra coisa. Deixa eu colocar ela no cantinho agora. Isso aí, pessoal. Olha o resultado aí, ó. Não ficou muito bom, mas recuperou bem, né? Ficou bem legal. Deu pra ver que o preto aí ficou bem. Mas demorou. Não ficou 100%, mas já deu uma melhorada. Agora, bora fazer o teste aqui nesse paralama que tá feio pra caramba, né? Bora lá. É isso aí, meus amigos. Conclusão do vídeo aí, ó. Com o teste com a pistola térmica de ar quente, né? Até que ela surtiu o resultado mais ou menos, pessoal. Depois eu vou estar mostrando pra vocês aí o antes e o depois, ó. Deu uma melhorada legal. Ela deu uma recuperada no visual. O desbotado ali saiu bastante, né? Não ficou 100%. Eu acho que realmente se pintasse ficaria bem melhor, mas desde que seja pintado do modo certo, né? Porque essa pratinha aqui, ó, foi pintada no spray. E, olha lá, ó, já tá... Tá descascando tudo, né? Agora já ali não, ali recuperou bem, ó. O desbotado saiu bastante, incluindo aqui do paralama também, não ficou 100%, né? Que esse paralama já tá um pouquinho avariado aqui também. Eu acho que o ex-dono dela andava com ela no grau aí e deve ter entortado um pouco, então ali não tá 100% não. Mas já deu pra recuperar legal. Fiquei contente, e como ela fica aqui no tempo mesmo, então já é um adianto bom, né? Pessoal, em breve também tem mais uma surpresinha pra vocês aí no canal, ó. O pessoal pergunta bastante aí como que faz pra tá otimizando a polia delas aí pra tá andando mais, pra tá dando mais velocidade final, pra tá melhorando a arrancada aí. E aí tem um brinquedinho novo aqui, ó, que eu consegui, graças a Deus aí, que é uma micro retífica. Isso vai ajudar muito, pessoal, vai ajudar muito mesmo, porque antes disso, pra poder tá trabalhando com a polia dela, eu tinha que estar otimizando. Deixa eu ver se eu acho uma polia aqui. Essa é a micro retífica que eu consegui, né? Que as pessoas perguntam muito como que faz pra estar otimizando a polia, pra estar dando mais arrancada, velocidade final, né? Isso vai ajudar muito, pessoal. Aí isso aí vai estar sendo no próximo vídeo. E eu já vou mostrar pra vocês aí como que funciona, ó. Muito bacana.
Isso aqui é tanto para deixar os roletes mais leves, como para estar trabalhando aqui na polia, nessas partes aqui, ó. Nessas partes de dentro. Tem uma parte aqui muito interessante, pessoal, que isso aqui vai ajudar muito mesmo, ó. Nessa parte onde vai a guia aqui, aqui costuma ir muita sujeira e por isso essa guia, ela engripa, ela chega a travar aqui, o certo é ela ficar livre, né? Mas com tanta sujeira que sai dos roletes aqui, ó, que desgasta, ela cai aqui, né? Essa é uma polia paralela que ela tem esse retentor, mas a original de fábrica, ela não tem, né? Então o que é que acontece? Eu consegui fazer como se fosse essa guia aqui dentro, ó, essa valetinha bem pequenininha aqui. Porque a polia original, ela tem isso daqui bem na ponta. Então quando a guia ela vai e volta aqui dentro, ela vai deixando a sujeirinha aqui dentro e isso faz com que ela não engripa. Isso aí ajuda bastante. Em breve eu vou estar explicando aí, mas basicamente seria assim, quando ela de tanto sujeira aqui de tanto sujeira aqui dentro, ó, dessa guia aí e voltar assim. Aí no caso com aquela canaletinha ali dentro, ela permite que a sujeira caia ali e ela não engripa, porque se não tiver nada para ela Nada pra sujeira ali cair, ó, tá vendo, ó? Não sei se vocês conseguem ver ali o tanto de sujeira que tem ali dentro, ó. Então essa pecinha aqui, ela engripa. Vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho do unboxing dela, ó. Muito bacana, pessoal. Isso aí vai ajudar bastante aqui a nossa guerreirinha aqui ficar sempre com a saúde boa, né? Na arrancada, na subida. Isso ajuda muito, pessoal. Infelizmente, né, isso é coisa que a maioria das motopeças aí deveriam ter e não tem, né? Então basicamente seria isso daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui como que é. É quase uma mini furadeira, né? Mas a parte mais bacana que eu achei, além dessa guia aqui, que eu já vou mostrar pra vocês, é isso daqui, ó. Ela vem todo esse conjunto pra tá desbastando aqui, ó. Quer ver? Aqui no caso, ó, pra tá desbastando aqui, ó, pro rolete tá subindo mais, né? Porque aqui funciona o seguinte: quando a gente tá em velocidade em rodovia, aqui os roletes eles sobem, eles vêm até essa parte. Então aqui, o trabalho que eu iria fazer aqui seria. Seria desgastar mais ou menos aqui assim, para os roletes poderem, tipo assim, quando eles estão aqui no começo, quando a gente pega a rodovia, eles vêm até aqui em cima, ó, e a gente consegue dar mais espaço para eles subirem mais e dar mais velocidade final. Então é bacana que tem bastante pecinha aqui para a gente trabalhar, né? Tem outra parte aqui também que vai ajudar bastante, ó. Já mostro para vocês aqui. Aí, pessoal, que bacana, ó. Então aqui basicamente funciona assim, ó. Essa pecinha aqui, ó. O engraçado é que isso daqui, ó, ele é uma extensão dessa micro retífica, né? E esse cabo que vai aqui dentro, o engraçado é que ele é quase igual ao do velocímetro da Burgmann. Acho que até de outras motos também, porque ele vai fazer com que girando aqui, ele gira aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo focar aqui. Alô. Então isso aqui é um extensor. Então basicamente seria assim, ó, quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês. É isso aí, tudo plugado. Aí aqui, pessoal, funciona o seguinte, ó. A gente liga aqui. Não, aliás, primeiro a gente vai colocar essa broquinha aqui, ó. Aqui. Essa daqui. Ah, agora eu consegui. Certo, aperta aqui. É isso aí. Aí, pessoal. Agora é só ligar aqui, ó. Ligou. Então, os próximos vídeos que vai estar saindo pra vocês aí vai ser o timidão dessa polia aqui, ó. E a gente vai fazer um trabalho aqui pra poder os roletes subirem mais, né? Então, basicamente vai ser assim: vai ser com essa pecinha girando aqui, ó. E olha como que vai ser, ó. É isso aí, pessoal. Aqui, além da gente estar fazendo trabalho aqui em outras áreas, vai ser aqui, nessa parte para o rolete estar subindo. Aqui no comecinho também, nessa parte de dentro aqui. E também trabalhando aqui um pouquinho a face dela para melhorar. Então é isso aí, pessoal. Então a gente vai finalizando o vídeo por aqui, então que já ficou um pouquinho longo aí. Agradeço a todos vocês que me acompanharam aí, pessoal. Vocês que me dão essa força aí para estar levando esse trabalhozinho aí adiante aí. E também tá ajudando outras pessoas que têm Burgman aí também. Em breve aí, pessoal, vou estar colocando mais vídeo aí para ajudar mais pessoas aí. E é isso aí, a Burgmann. Lembrando, pessoal, que esse trabalho de polir aqui, depois eu vou estar limpando ela aqui, melhorando. Ela tá assim toda suja, mas ela tá boa, né?
Esse tipo de trabalho é muito interessante, pessoal, porque basicamente todas as scooters que tem no mercado aí, NMAX, PCX ou Citicon, qualquer outra, o sistema da polia dela sempre vai ser o mesmo, sempre o mesmo funcionamento, com seis roletes, com correia. Então esse mesmo trabalho vale para todas as scooters, isso que é muito bacana, né? Mas aqui, pessoal, vocês têm assim a. Ao contrário de qualquer outra moto, aqui vocês conseguem melhorar a arrancada e velocidade final. Ao contrário de uma moto de marcha. Se vocês tentarem melhorar, se melhorar a velocidade final, perde a arrancada. Ou se melhorar a arrancada, perde o final, né? O legal da scooter é que aqui você pode melhorar os dois, melhorar tanto a arrancada como a final. Mas aí já vai ficar para os próximos vídeos aí. Novo brinquedinho do canal, ó, bacana, né? Isso aqui vai ajudar muito, pessoal, que antigamente quando eu ia fazer isso aqui, era tudo na gambiarra, na furadeira, então para estar trabalhando aqui nessa parte aqui, ó, era muito difícil, né? Agora com isso aqui vai facilitar muito mesmo. Agora que a gente tem esse estojinho aqui de ferramenta também, ó, para estar dando acabamento aqui, né? Isso aí vai ajudar demais. Então é isso aí, pessoal. Agradeço muito a vocês aí que estão me acompanhando aí, estão dando essa força aí. E em breve mais vídeo aí. E não só na minha Burgman, mas também eu pretendo estar ajudando mais pessoas, fazendo com outras pessoas aí que tiver com a Burgman ruim, né? Vamos ver aí o que Deus vai preparar pela frente aí pra dar tudo certo aí. Então é isso aí, pessoal. Um abração aí. Obrigadão aí por ter acompanhado aí e até mais.